que a natureza é sábia, todo mundo sabe. O que a gente descobriu é que a beleza também vem dessa sabedoria. Foi assim que surgiu a Iabaê. São extratos naturais colhidos especialmente para criar uma linha de cosméticos única que respeita a natureza, a beleza e a inteligência de cada mulher e do planeta. Iabaê, do planeta para você.